Ganhar o prêmio Congresso e Foco é uma alegria que compartilho com toda a população brasileira que luta por um Brasil mais justo, fraterno e igualitário. Esse prêmio, que já se tornou uma referência na política brasileira, serve para fortalecimento das instituições e dos poderes constitucionalmente instituídos. Quero aqui agradecer tanto a votação feita pelos jornalistas como pelo júri especializado. Quero aqui ressaltar que esse prêmio fortalece cada vez mais o verdadeiro Estado Democrático de Direito. Muito obrigado.